about to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. Oi, gente! Toma, toma. Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? Espero muito que sim! Tô aqui iniciando toma. Mais um vídeo pro canal. Mas se não tiver, bem, vai ficar, tá? Em nome de Jesus. Tudo que passamos é permissão de Deus. Deus, ele cria situações, ele cria momentos para que lá na frente possamos exaltar e glorificar o seu nome de uma forma completa, né? Com a vitória completa, tá? Então, se não tá tudo bem, vai ficar, tá? Vamos lá para mais um vídeo no canal. Espero que vocês gostem. Hoje é feriado, né? Vou gravar um vlogzinho aqui do que vamos fazer por aqui. Eu sou uma barata tonta. Lu tá ali comendo pão. Tá um pouco duro, ela tá nem vendo. Assa, abra pra ela o pão. Dá pão assado. Ah, jogou o pão. Que gosta de pão é a cachorra do irmão Leu. E é isso, meninas. A Ávila vai fazer o que, Ávila, agora? A Ávila vai lavar a louça ali. E eu vou estender um de lençol que tava de molho ontem, que eu não consegui. Mas eu vou fazer um almoço pra gente. Miquel está em casa. Miquel tá brincando. Miquel tá dormindo, né? Já tomou um banho, comeu e dormiu. Aí eu vou estender ali as roupas. Roupa não, os lençóis. E já vim pra começar a fazer o almoço, porque as horas estão voando. Tô percebendo que as horas estão voando. E a gente se deu o direito de se acordar mais tarde hoje, um pouquinho, né? Porque a gente também merece. Todo dia acordar antes das 5, antes das 6. 5h40, 5h30. Às vezes me cai até acorda de 4h40, às vezes. E não vai dormir logo, não. Mas ele ontem dormiu mais tarde, porque a gente foi pra Santa Ceia, então ele ficou acordado. Acordou um pouquinho mais tarde, comeu, voltou a dormir de novo. Aí acordamos hoje um pouquinho mais tarde, né? Graças a Deus. Mas amanhã tem aula, amanhã começa, né? Tudo mais cedo novamente. Mas é isso, bora lá, meninas. Vou começar aqui. Eu não vou nem mostrar pra vocês, tá? Porque eu já gravei vídeos anteriores aí, né? Estendendo roupa, então eu só vou estender aqui e depois eu volto pra continuar o vídeo. Mas deixa aí o teu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo por aqui. Vou deixar gravando a Ávila ali, lavando a louça. Ela não gosta. Então daqui a pouco eu volto. Lulu tá enterrando o pão pra comer depois no lanche da tarde. Simplesmente isso, filha. Mas eu não tô com fome agora, não. Vou enterrar aqui e mais tarde eu como. Só isso. Tá enterrando o pão lá atrás. É, enterrando o pão, é. Ó, ó. Eu já vi enterrar osso, né? Mas pão, primeira vez que eu vou enterrando pão. Ai, ela com o focinho. Came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. A fool.
comecei. Eita, vai embaçar por conta da quentura, né? Do fogo. Comecei aqui a fazer nosso almocinho de feriado. Coisas que as crianças amam aqui em casa. Eu também, que é lasanha de frango. Não tô mostrando passo a passo pra vocês, porque já fiz várias vezes o meu frango aqui no canal, né? Quem me acompanha aqui todos os dias, quando eu faço, já viram. Então, olha como tá bonito esse frango. Já dei uma boa refogada nele aqui com os temperos, com o alho, com a cebola. Olha que lindo. Agora, vou colocar um pouco de água e colocar pra cozinhar na panela, né? Já tem um arrozinho aqui, ó, que foi de ontem. Aí, quando eu faço lasanha, nem come tanto arroz. Aí, esse daqui vai dar, é o suficiente pra o almoço, né? Geralmente fica pra janta também, a lasanha. Colocar água aqui e colocar na pressão. Uns 20, 25 minutinhos. Pra assim que sacudir, depois que sair a pressão, ele se desfiar pra começar a montar. Tá? Então, ó, tá um cheiro dos temperos. Tá maravilhoso o cheiro por aqui. Aqui eu coloquei cominho, colorau, açafrão da terra e Edu Guedes, tá? O meu chimichurri acabou. Aí eu coloquei o Edu Guedes só. E o alho, a cebola e um fiozinho de óleo ou azeite. Então, vou colocar aqui na pressão agora pra cozinhar, pra montar. Já já vou começar a montar a lasanha e montar também a nossa mesa pra gente almoçar. O misol ficou pronto já aqui. Ó, já até coloquei milho com ervilha, creme de leite. Vou montar. Também já liguei o forno. E já tá aquecendo, né? Assim que colocar, já tá quente, aí rapidinho derrete o queijo. Aí eu fiz um molhinho aqui, ó, com creme de leite, um molho de tomate e manteiga. Sabe, refoguei o molho de tomate e coloquei o creme de leite pra ficar assim, mais gostosinho, porque aqui eles não gostam muito de molho branco. É raro as coisas eu fazer molho branco, eles não gostam. O macarrão já tá aqui e eu vou dar só o queijo mussarela mesmo. Aí às vezes eu coloco o presunto, mas eu já não vou colocar o presunto. Então bora lá pra montagem. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone. So here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m. So here I am, oh. You're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy,
I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m. so here I am. You're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy, crazy. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss, still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why, what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. Aqui já esperando. Falta a outra cria. Cadê a outra cria? Pronto, já montei a mesa, já mostra pronto. Saiu um pouquinho mais de uma hora. Saiu, mas tudo bem, né? Vamos almoçar agora. O que, que esse povo ama? Bora. É isso, ó. Lasanha. Minhas crianças amam lasanha. É de frango, né? É de frango. Ela queria de carne, mas a maioria só gosta de frango. Então... ficou de frango, né? Já sabe, já lembro. Não. Esse é o... o quê? Sabe o quê? Vai ter que comer uma ali no sofá. Ah! E ah, o tucano Mikael? Não, precisa não. Quando ele gritar, ele grita. Mira, pronto, aí se ele se empurrar assim, destacando o moleque. Não é assim não. Bota ele lá mais pra cima. Mikael continua dormindo, gente. Desde que eu comecei a fazer o almoço, mas olha só onde ele tá. Tem, coloca ele mais pra lá. Porque aqui, ó, eu vou ter que trocar o lençolzinho do berço dele. Que vazou a fralda. Aí eu tenho que trocar o lençol, que tá com xixi, né? Um pouquinho de xixi. Que vazou. Que ele fez muito e vazou. Mas ele tá só cochilando. Ó, ó, o olho dele. Tá
Acordou já? Acordou? Eita, eita, eita. Querendo se virar. Minha reação dele. Hã? Dormiu de novo, foi? Biscoito, mamãe. Biscoito. Cuidou, mãe. Eita, que mostrado. Cuidou, mãe. Cuidou, tá de olho inchado, mãe. Tô de olho inchado de mimi. É. You think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Mm-hmm. But I don't know that much about you, what things you like and what you don't. It's not that for the first time. You know we should work it out. You know we should. Lindonas, voltando só agora, porque passou a tarde toda tentando carregar o celular. A gente almoçou, era uma e um pouquinho, né? Ia dar 2 horas. E eu coloquei, já tava 2%. Aí eu coloquei pra carregar. Só que não pegava de jeito nenhum. E quando pegou, eu fui cochilar um pouco. Aí quando eu acordei, jurando que tava carregado. Quando eu olhei, tava 1%. 1%. Aí eu mexi e pronto, se desligou. Aí foi, ó. Um bom tempo. Aí foi um bom tempo pra chegar em 15%, que é o que ele tá agora. 15%, isso mesmo. Já são o quê? Umas 5h40, eu acho. Por aqui escurece muito rápido, amanhece muito rápido, escurece muito rápido também. São as 5h da tarde, mas já tá todo escuro. Acho que é isso mesmo. Deve ser, é. Ai, meu Deus, 5h40, deixa eu ver. Não, já são as 6 horas. Já se passou 5 horas faz tempo. E eu já dei um banho em Mika. Já vesti uma roupinha nela. Abre, tá tomando banho. O Mikael já tá pronto. Falta eu tomar banho e Mikael. A gente vai levar as crianças, como é feriado, né? Lá no milkshake. Não, lá no açaí. Pra elas tomarem açaí. Aí eu vou ver se eu consigo gravar pra vocês um vlogzinho pra ficar aqui, né? Eu só gravei fazendo o almoço, porque o celular não me ajudou hoje. Então a gente vai lá, aí eu vou gravar pra vocês, tá? Eu vou tomar um banho, vou me arrumar. Mika já tá pronta, né? Como eu falei. Falta só eu, Ávila e Mikael se arrumar também pra gente ir, tá? Então é isso. Compartilhe um pouquinho hoje à noite e amanhã eu continuo, né? Pra ficar um vlogzinho maior pra vocês, tá? Hoje é terça-feira, não. Hoje é quarta-feira, dia 2. Só que eu não consegui postar vídeo pra vocês na quarta-feira. Não consegui editar. Então esse vídeo vai um pouquinho atrasado por conta disso, tá? Porque tem dias que eu consigo editar, que é menos corrido. Tem dias que não consigo editar. Então tenho 2 vídeos gravados pra vocês, que um não foi, né? Era pra ir um hoje na quarta e um amanhã na quinta. E esse ia na sexta, só que acho que esse vai só no sábado, porque eu não consegui postar o de quinta-feira, o de quarta-feira, que é hoje, dia 2. Eu não consegui, que é uma faxina na casa toda, né, que eu fiz. Então vai amanhã, que é quinta-feira, dia 3, o outro vídeo que eu já tinha gravado pra vocês. Que deu pra entender, né, gente? Porque assim, como eu tô falando que hoje é feriado, dia 2, aí tem gente que faz, ah, mas tá muito atrasado os teus vídeos. Gente, no YouTube, quem grava, posta todos os dias, tem que ter algum conteúdo reserva. Principalmente que tem criança pequenininha em casa, porque tanto faz, a gente tá em casa,
dá tudo certo, edita, né, grava, edita, sobe, como não dá tudo certo. Então, sempre temos que ter um ou dois vídeos extra guardadinhos, ou no celular, ou já editado, programado, pra facilitar pra gente, tá? Então, por isso que eu sempre falo, nos acompanhe lá no Instagram. Eu às vezes esqueço, né, na verdade. Nos acompanhe lá no Instagram, porque lá é tudo em tempo real, né? Eu mostro pra vocês tudo em tempo real, tá? Então, assim, tudo que acontece aqui durante o dia, double dia, converso com vocês, lá em tempo real no Instagram. Aqui no YouTube sempre vai vídeo, às vezes eu consigo postar, gravar no mesmo dia e postar no mesmo dia. Mas quem tem bebezinho não tem condições de sempre estar fazendo isso, tá? Então, vai os videozinhos aí, mas ignorem isso, relevem, tá? Porque, gente, é complicado gravar e postar no mesmo dia com um bebezinho pequeno em casa, tá? Então, os vídeos sempre gravo com muito carinho e amor com vocês, compartilhando tudo, tá? Então, temos que ter uns videozinhos extra aí reservados, sim, pra nos ajudar nessas horas que não dá pra postar no mesmo dia, tá bom? Então, eu vou tomar um banho agora, que a Ávila acabou de sair do banheiro. Vou tomar um banho. Quando é todo mundo pronto, eu volto aqui, tá? E mostro pra vocês. Ela já pegou a bolsa. Não combina comigo. É bolsa de maternidade. Mica já tá pronta. Ó, né? Já tá pronta. Por que não combina? Combina sim. Tem que levar. No carrinho, coloca embaixo do carrinho. Cadê? Bora, amor. Mica tá querendo ir. Eita, a coisinha dele. Se é mãe. Bora, mamãe. Tá comendo o quê? Oxi. Você tá comendo o quê? E pronto. A noite aqui, a iluminação. Ah, mas só tem essa que dá nele. As outras tá tudo grande. Essa daí aqui dá. Aí eu coloquei essa blusinha lá da Lovito. Fazer a propaganda aqui da Lovito, né? Todos têm cupom de desconto, tá, meninas? De 25%. A Lovito é uma loja dentro da Shopee. Depois eu falo mais com detalhes pra vocês que já foram na frente e me deixaram. Gente, aqui é a praça. Como é o nome dessa praça, amor? Como é o nome dessa praça? Praça da Igreja. É, o nome mesmo eu esqueci, né? Vou chamar Praça da Igreja. Aqui, ó, a Igreja Católica, né? A principal, a matriz. E o local do açaí, que é onde a gente gosta de tomar açaí. Só é aqui. Tem outros, né? Tem uns três, eu acho, aqui. Mas esse é o que a gente gosta. Não, você ia levar, não? Mas acho que pode colocar aqui, não? Ah, porque isso aqui é... Eu quero esse. Esse é de plástico? Ávila, como esse aqui sempre. É essa aí, com não, banana. Esse, aí, esse aqui é o tradicional. Esse aqui não, é de mica. Esse aqui é o tradicional. Não, é, esse aí é com banana, esse aqui é com... Leite condensado. E aquele é com morango. Esse é o quê? É tradicional, normal. Então vai. Esse dá? Mais um pouquinho. Espera elas terminarem, né? Ele não mudou não, pra não dar diferença. Tá bom. Tá bem bom. Tá. É porque fica abrindo e fechando, né? E amolece. Ué, você vai pegar não? Tem que abrir. Eu vou pegar, mas tem que abrir aqui. Tá mole, né? Tá mole. É bom que não tá, que não fica muito... Só veio de manhã, só. Não se vira. Eita, vou pegar assim, quem? Peguei de ninho e tapioca. Acho que eu vou pegar mais um pouco de leite.
Ela vai colocar jujuba. Vou minhoquinha. Eu gostei disso aqui, é M&M. Confete, né, no caso. Tu tá querendo comer, mãe? Ele jura que pegou alguma coisa aqui, e levou pra boca. Ele não tira o olho. Ele jura que tá comendo alguma coisa. Ó. Ele quer mostrar o dela. É muito, né, Mica? A Ávila e o meu. Isso aqui era bem movimentado. Ai, tô cheia. Comi que nem um boi. Vem, Mica. Será que foi só açaí? Mas também foi muito açaí, né, minha filha? Ó. Toda vez eu digo que vou fazer uns vídeos da Shein aqui, né, amor? E nunca venho. Ai, não sei. Bora? Bora lá. Bora dar, né? Vem, Mica. Por aqui. Segura aí, Mara. Segura aí. Segura ele aí, porque o cinto tá quebrado. Oi? Vocês são apressados? São apressados? Pegar a titia agora, bora lá. Não mora lá não, viu? Rapidinho pra gente ir pra casa, que é longe, tá de pé. Quando eu fui bebezinha, bora andando, minha filha. Para não. Mãe, quando que eu era bebezinha, que eu tava na barriga da senhora, a senhora comia tudo. Quando um dia eu saí, eu comia ele pra minha barriga. Não. Ó, aqui pra não se cortar, ó, que é vidro no chão. Estamos indo lá na casa da irmã de Miquel, da minha cunhada, só pra andar mesmo um pouquinho, pra depois ir pra casa. São 7:30, ainda é cedo, né? Vai esse parquinho. Leva pras crianças. Gente, a gente queria ir pro parquinho. Mas não tem, né? É. Então a gente vai lá. A gente aqui é muito parado da cidade. Cidade pequena. É muito parado, sabe? Não tem nada assim pra levar as crianças. Pra se divertir. Nada, nada. Mas é isso. A gente tá indo lá em casa da cunhada agora. Oi, lindonas! Continuando, né, o vídeo aqui de ontem pra vocês. Gente, hoje é um dia seguinte, tá? Já chegamos, né, lá do açaí da casa da minha cunhada. Fomos no açaí da casa da minha cunhada. Quando chegou já era bem tarde. E eu não consegui gravar mais nada porque a gente ficou só ali deitado no sofá. Foi, assistindo um filmezinho somente. Então, eu não fiz mais nada, tá? Agora, meninas, eu vou trocar o lençol, né, roupa de cama, né? É lençolzinho lá do berço de Mikael, que tá precisando ser trocado. Vou trocar e... vou também organizar aqui as tapoeiras. Minhas tapoeiras estão bem empoeiradas, gente. Vou lavar uma loucinha, ó, que tá aqui pra ser lavada. E lavar as tapoeiras. Os porta-mantimento da tapoeira que tá tudo bem empoeirado. Faz um tempinho já que eu não lavo as tampas. Tem umas que tem mantimento dentro, tem outras que não tem. O que não tiver, eu vou lavar tudo. O que tiver, eu vou lavar só por fora, que é pra tirar mesmo a poeira, né? Mas é isso, ele tá com Ávila. Eu vou aproveitar e vou forrar minha cama e trocar o lençol da caminha dele, do berço dele, que vazou a fralda, né? Vazou e preciso trocar, né? Que fica com cheirinho, né? Mesmo que não é muito, fica com aquele cheirinho, sabe? De xixizinho. Então é isso, bora lá. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home?
I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I was too damn obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers against our friends like a morning? What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, you know. So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. I ran out of time, there's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. I try my best to talk to you, tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Your lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Whoa, can I see you again? Can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again? Again sometime. I wanna hear your voice over the phone.